Federasaun Timor-Leste de Atletismo realiza Campeonato Nasional tina riung rua rulusing ida batita sira husi asosiasaun samsin rua uri defini atleta kualifikado ba kompeti a eventu SEA Games Hanoi, Vietnam. Federasaun Timor-Leste de Atletismo KFTA realiza Campeonato Nasional tina riung rua rulusing ida nian ba atleta sira Husi asosiasaun hamutuk sanulo resindrua, inklui Rayoa, hodi defini atleta kualifikado seba kompete iha eventu internasional SEA Games badala tonulo resin ida iha Hanoi, Vietnam, nebe se realiza iha fulan Mayo tinanai. Campeonato Nacional FTA refere, abertura Husi representante Secretaria Estado de Juventude no Esporto. E a Estado Municipal Dili, quinta-feira, Loron do Anulo, Fulan Janeiro Ney. Presidente FTA Afrânio Xavier Amaral, jornalista Cira explica Cata. Evento Ney importante teves, tamba decide ranking ba Federação Rassi. No campeonato Ney, Hanessan Meios Ida, onde seleciona atleta qualificado, auto projeta participação e racigamos. A Turolos, campeonato Ney 2021. Tamba evento ni importante teves ida mak tengi decide ranking ba Federação Rassi inu ni velalo relatório ba Federação Internacional segundo makatu tes halo meusida para tu seleciona atleta sira ni bemak atu pro projeta ba participação si game tamba ita tenekat si game hela dit fulang hatona tempi da ke limitado te teves tamba ida nemak mesmo ita ho kondisyon situasyon la dung sana ita tengi realiza Ibe maromak ni tulung ohing ita situasyon klima belau dia gantang ita bela habo dia. Ita event ini important ini abe timak tinggi ita buka fini ni bema kita tu lori ba partisipasi game Asian game no event sira seluk tatan. Enquanto o presidente da Confederação do Esporte Timor-Leste, Macario Sanchez, considera campeonato ne hanesa meio ida atupele halo seleção ba atleta sira ho rigor atupele hili fili atletas dia ba participa eventos SEA Games e a Vietnam tinane. E foi parabéns pa Federação de Atletismo tamba bele realiza ona campeonato nacional ba tinane ne hoje nessa rotete ne meio sira para tu bele halo seleção ainda que rigoroso tua para tu bele hili fini dia para tu bele participa e SEA Games da a tua acontece e a Vietnam e tina ainda campeonato nacional refere retam participação atletas Rússia associação celular sindrua excepto a Ileu Macla participa No atleta sira compete corrida Rússia classe metro Rio Lima do Rio Salvador Lima Além de corrida, atleta Sirmos compete em a categoria lançamento peso no lançamento de dardo. Fique Madeira, Vasco Alves, reportagem desportivas. De